Gravando mais um episódio do Curioso Felipe, <laughs> seu é <o> nome. <laughs> e aqui, é, convidada especialíssima, minha grande amiga, uma das melhores amigos que eu tenho, Evelyn Rodrigues, é, <laughs> correspondente internacional do UFC, repórter há muitos anos. A gente teve o prazer de meio que trabalhar junto né, em Las Vegas quando eu morei lá e trabalhei para o UFC. É, e você estava meio que começando né, naquela época. E hoje em dia. A galera que está assistindo agora provavelmente já viu ela em muitos lugares, antes no combate, Jornal Nacional, Globo Esporte, um monte de lugar. E hoje está no UFC, é, é agora que, que, que separou, né? O UFC agora está só o tá só UFC, então é a repórter oficial, correspondente internacional oficial do UFC. Obrigado, Evelyn. Nossa, até, é bom até matar a saudade. Né? <laughs> Caramba, você nasce assim, a gente não se fala, né? Fê? É brincadeira, assim. Mas é realmente basta um filme, né? Quando a gente começa a lembrar tudo que aconteceu. Eu cheguei aqui em Vegas em 2010, imagina. Ah, 2023, tô aqui, ó. Foi uma longa caminhada, a gente se conheceu no meio do caminho, sou muito grata sim. por isso. Obrigada pelo convite. Ah, obrigado você, nossa, minha honra. Caraca, você chegou lá em 2010, né? Eu cheguei lá 2010. em 2012, eu acho, né? Foi 2012 a 2015. É, você tava eu meio que começando ali, né? Tava, porque no começo, quando eu cheguei, eu vim estudar inglês, né, Fê? E ah. aí, na verdade, eu vim pra fazer um curso de três meses, uhum. e aí eu, o escritório do UFC era do outro lado da rua da escola de inglês, né? que é a história que, que eu conto pra todo mundo, que eu tava no lugar certo na hora certa, assim. Sim. E aí eu lembro que no intervalo da escola eu ia. É, tinha um McDonald's na frente. Você lembra onde era a Zufa, né? Era uhum, na Sahara, que é, assim? que é uma avenida aqui em Vegas. Uhum. Tem um McDonald's ali, não tem muito, muito restaurante ali, né? Então na hora do intervalo, a gente ia pegar Mac... aquele dólar menu, né? Do McDonald's. Estudante é. Dá pra adicionar coisa <laughs> que é secreto, você bota o. É, o dólar então. Men... É. <laughs> então eu ia pegar o dólar menu e comecei a ver uns lutadores brasileiros lá do nada, assim, sabe olhava a orelha e falava, meu, esse cara é lutador tipo, o que tá acontecendo? Aí eu descobri que o UFC era ali uhum. e que na época o UFC estava tentando tava promovendo a luta começava a luta entre o Victor Belfort e o Anderson Silva que era o UFC 126 e assim uhum. em janeiro essa luta, fevereiro, fevereiro dia 5 de fevereiro ia ser isso era, isso era um pouquinho antes, era, era novembro, outubro de 2010 e a luta, come... e a luta foi em fevereiro e aí eu falei, cara, eu vou tentar cobrir, porque, tipo, estudante, eu tava aqui, assim, eu, meu chefe do Brasil, né, me mandou para fazer o curso aqui, então ele tava pagando uhum. o curso e tal, mas você queria ter dinheiro para comprar uma coisa ou outra, né? Levar a coisa claro. pra família, que eu, eu vim no budget, assim, né, de. Eu ai, quero... meu Deus, sofrendo. E aí. Eu consegui me inscrever para fazer esse Tava vindo, Estavam vindo 30 repórteres do Brasil para essa luta, que na época era a luta do século, não sei o quê. Ah, e muitas. aí foi meu primeiro evento, cair ali de paraquedas, e tô aqui até hoje, olha. Caralho, <laughs> era para tá eu ter voltado você. depois de um ano, voltei no pra mais. Tô, na tô na até época eu se arrependido. Chefe da época é que não sabia? Até hoje ele fala assim que ele ele falou assim ele me jogou pro mundo né assim, a port... Eu fiquei trabalhando para ele ainda um tempão pão Acho que eu fiquei 17 anos com ele. Eu entrei ah, na faculdade, então tá é, então assim, a gente tem um relacionamento muito de pai e filho, ele ah. viu que, na verdade, era uma oportunidade legal e foi me deixando, assim, foi pagando, entendeu? Ah, vai trabalhando aí, não tem problema, vai fazendo junto, ele não queria mandar embora, não, foi ficando, foi engraçado. E isso foi milhares de anos antes de ter trabalho remoto, assim, né? tinha, né, na época. Não, mas... é, tinha, assim, agora... ó, tinha Skype e ah, tinha ah. ICQ. ICQ. <laughs> Ai, meu Deus, eu me entregando... É, uhum. tinha MSN né então assim, a gente falava muito por e-mail eu fazia muita coisa para ele daqui mandava na época não existia realmente trabalho remoto essas coisas eu gravava uhum. eu encontrava com ele duas vezes por ano em eventos que tinham aqui nos Estados Unidos depois voltava para Vegas a gente se falava por telefone tinha um telefone ainda tem aqui né nos, nos Estados Unidos que você ligava de graça para o Brasil para telefone fixo uhum, era da Metropcs é, então eu falava é. com ele assim todo dia eu falava como se eu tivesse tipo só remoto em algum outro lugar Sim. E eu continuava trabalhando por e-mail e tal. Então, assim, eu até brinco, né? Que eu meio que tive que descobrir como trabalhar remoto muito antes de isso virar moda, né? Entrevista uhum. remota. Tive que descobrir um jeito de, de começar a trabalhar com isso antes mesmo de. Estava de... à frente do meu tempo, né? Vamos uhum. dizer assim. É, você quer falar, inovadora, né? <laughs> Pô, porque tem mó galera, tem gente que até já escreveu um livro sobre isso, né? De como é, trabalhar remoto, remoto mas. Assim foi antes de não tudo era. acontecer, né? Mas isso você era bem, bem Naquela época era, era meio bizarro porque não tinha, né, chamada de vídeo, era por Skype, você tinha que colocar crédito no Skype lá, lembra? Ah, eu lembro. Caraca, era mó <laughs> perrengue. Pra poder, gente tá entregando a idade, é, então. <laughs> era mó um perrengue. Era, era, mas assim, foi, foi dando certo e aí ele foi me deixando aqui. E aí depois desse evento, a FC descobriu que eu que eu morava aqui, que eu era brasileira, que eu era assessora de imprensa, que eu trabalhava como assessora de imprensa de uma empresa que reunia as lojas de material de construção. Caraca. Tipo, nada a ver assim, né? <laughs> na época. E aí eu comecei a ajudar eles, assim, tipo, com um insights sobre que eles queriam ir pro Brasil, fazer o UFC Rio, o primeiro UFC Rio. Uh -huh. Então, e, lo e logo depois da luta do Anderson, o Anderson vence, né? E aí Sim. o Ebert, que era o, o empresário dele na época, me chamou para fazer um media training com o Anderson. Ah, é? Aí eu catei minhas coisinhas, assim, fui lá para Los Angeles pra acompanhar o Anderson por mais de uma semana, que eu dava muito media training na época para empresários e tal, né? Sim, sim. E aí fiquei um tempão, fiquei seguindo o Anderson quase quase 20 dias assim. A gente foi para Los Angeles, depois foi para Nova York, que tava rolando o Tribeca Film Festival. Ah. E eu fiquei tipo ali meio que acompanhando esses bastidores, foi muito engraçado assim. Ah, aí você uma trabalhou coisa direto foi direto com ele. Direto com o Anderson. Foi meu Minha primeiro é. trabalho depois do ser 126. Aí fiz esse media training com ele, meio que Fiz, assim, uma... uma docu eu documentei a passagem dele por Nova York. Aliás, as únicas fotos do Anderson jogando futebol, acho que fui eu que fiz. Ele yeah. participou de um campeonato lá. É mesmo? Eu. E aí... Aham. Uhum. Ele jogou não. futebol. É. A gente... Eu, eu acompanhei a primeira capa de revista dele aqui nos Estados Unidos. Eu tava lá. O dia que ele comprou a casa dele, eu tava lá junto com a família. Assim, eu fui documentando isso. casa aqui na isso. Na Califórnia? É, em Palos Verdes. Aham. Uhum. Uhum. E aí eu fui meio que documentando isso, e depois, quando o FC realmente foi pro Brasil, eu acabei fazendo uma matéria pro UOL, contando todos esses bastidores de como é que foi acompanhar o Anderson e tal. Uhum. Era difícil porque no começo eu tava meio que tentando criar meu nome ainda, né, Fê? Sim. Então eu fazia mais frio, assim, e assim, seguia muito celebridade, né? Fazia uhum. muito... Uhum. Eu ficava muito de paparazzi nas festas. <risos> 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 Ai, gente... Então era muito, muito apegada que eu tinha, assim, qualquer coisa que aparecia, ah, eu olhava na internet, ai, ah, a Adriane Galisteu tá vindo pra cá, pra loja de mel dela, e eu corria lá, tentava falar com a assessoria, marcava uma entrevista, tentava vender Mirada. pro Brasil, sabe? Uhum. Aí ia catando um dinheirinho aqui, outro ali, até eu chegar no UFC, né, que foi de paraquedas também. É, que foi meio que natural, né, não foi uma coisa que você correu atrás desse. você foi fazendo cada coisa, aí viu que encaixou na luta mais, ainda mais depois do Anderson, que ele tava no auge naquela época, né? Sim, e depois... depois da a luta do Vito, que foi, porra, explodiu. É, ele. e aí o pessoal mesmo do UFC me indicou para escrever para a revista do UFC, que, ah. que eles estavam lançando no Brasil. E aí, logo depois, as revistas tinham muito veículo especializado no Brasil na época, né? A revista Tatami, que era uma das, das revistas principais da época, me chamou para trabalhar para eles. Aí eles fizeram um outro visto para poder trabalhar, né? Que era o visto de imprensa. E aí eu ah, voltei é? para cá... Tipo, e aí assim, foi abrindo portas, eu virei meio que colunista deles aqui, fazer matéria, uhum, comecei a escrever. Uhum. Aí eu fui ganhando um pouco mais de respeito, entendeu? Tipo, ah, uhum. essa menina não tá ali igual uma maluca, ela sabe o que ela tá falando. Sim. Tive que aprender o esporte, né, Fê? Porque, imagina, mulher chega sozinha. Aí, uhum. tipo, eu já era meio maluca de repórter, assim, chegar me enfiando nas coisas, mas eu não entendia nada eu do tava esporte. tava aprendendo né? inglês então... do processo também, né? É, e nesse evento foi o evento que eu conheci a Anaíssa, né, o 126. Eu cheguei lá uhum. perdidaça, caí de paraquedas. E a Aninha tava lá, me viu. Acho que era, ela era a única menina ali nos bastidores. Eu fui lá, meu Deus, socorro, me ajuda. E ela é nossa Aí parceira ela meio que, Nossa, minha irmãzona, né. Ela me uhum. explicava, assim, ela falava, é, Evelyn, ó, esse aqui é o Júnior Cigano. Ele vai ser o próximo uhum. campeão dos pesados. Aí ela falava, sei lá, cinco minutos de coisa dele, eu ia lá e fazia uma entrevistinha, entendeu, com o que ela tinha uhum. falado. Porque eu não conhecia Sim. ninguém, né. Então... Aí, aí depois eu tive que começar a estudar e aprender, Sim. e aí enfim. Pô, foi, pegou indo. rápido. É, agora, Peguei, hoje em né, dia sempre. já tem mais de 15 anos, né? Mas falando na época que... lá, pegou rápido. Época... Não, é, te... é, que, é que na real começaram a gravar o Tufi aqui logo em seguida. É. Aí uhum. eu lembro que era o Faber contra o Dominique Cruz, e aí Sim. tinha um brasileiro na equipe do Faber que era o Fábio Pateta, então ele me chamava uhum. pra assistir os treinos. Aí tipo, um foi ajudando, foi todo mundo dando um pouquinho de contribuição, sabe? É, porque em Vegas aí essa comunidade de, de luta é bem, bem conectada, né, todo mundo conhece todo mundo, é. quando eu morei a gente só vivia isso, né, a gente só vivia a luta, é. quem luta, o quem não inteiro. luta, o próximo, quem não é mais, quem, quem treina em cada academia, quem não treina mais. É, vai segundo... abrindo as tabs do, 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 do... Vai, vai abrindo as páginas, assim, é, do, do Chrome, tipo de coisa. Irada, então essa Esse primeira dia. fase sua foi meio que adaptação e tipo na raça e indo e indo aí mais você depois oficialmente foi pro combate por um tempo ou, ou oficialmente ou não foi assim antes de ir pro combate eu fiquei fazendo frila então assim Aham. mas eu fazia frila de tudo fera, Fer, muito louco assim eu ia num evento que de repente tipo é, que a, a, a tá também, também não tava muito bem das pernas na época pagava Aham. tipo de jeito né que a gente sabe como é a mídia no Brasil assim e precisava me manter, então eu comecei a fazer uns frilas para outros lugares. Eu escrevi para o UL, escrevi para o Yahoo, escrevi para um monte de outros lugares. É, fiz umas matérias de capa de revista também para TPM e tal, que pediam. Eu fui entrevistar Cyborg em uma época em que ela estava começando a despontar, assim também. Tinha uhum. acabado de fazer a luta dela contra a Gina Carano, então tipo fui lá fazer uma Tem, matéria para contar trato, né, é. a história dela. Então, assim, foi meio que tudo indo, assim, acontecendo até que a Globo abriu o combate. O combate não existia. O combate existiu, o canal. É, o combate, combate. não existia. É, na mesmo. época da luta do Anderson contra o Vitor, era a Rede TV que tinha os direitos de transmissão no Brasil e o combate certo. tinha o pay per view, né? E aí depois o, o, a Globo criou o canal Combate e o site do Combate. Aí, quando ah. eles criaram o site do combate, o Marcelo Russo, que era o editor, me chamou para trabalhar, porque ele falou: Cara, você é a única menina aí, você tá trabalhando com isso, é a única Sim. correspondente de lutas, tem que trabalhar pra gente. Aí eu comecei a trabalhar para o combate em 2013 como escrevendo para o site, entendeu? É, foi bem na aí... época de acabar de chegar eu lá. No... Sim. No é. E depois a Ana veio como correspondente da TV para ficar dois anos, lembra? Foi. Aí é. foi quando eu comecei a trabalhar direto com ela, porque eu fazia o site, ela fazia a TV, a gente começou a fazer as pautas todas juntas, virou super parceira. Ah, Enfim, é. aí a gente virou o nosso trio aqui em Vegas. É. <laughs> eu, você e ela. É, olha, foi bom aquela época, foi irado. 10 anos atrás, gente. Caraca, passou muito rápido, né? Será que é 10 anos mesmo? É dez anos, né? 2013, fez. Caralho. Não, foi irado, foi irado. Trabalhava, eu trabalhava e treinava. Fazia isso o dia todo só. E saía, né? A noite. Festinha. Balada, né, Felipe? Baladinha. baladeiro. Nossa. Era é. mesmo. Não, mas irado. Eu lembro que, pô, você era. Vocês duas, né? Você e a Ana. Era correria máxima, era todo dia. É. Todo dia fazendo alguma coisa no treino, no, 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 com o lutador, lutadora. É tuf, é. Tinha que sair é... catando pauta, né? Inventando história. Até porque, uhum. assim, não tinha A gente. No começo eu era meio louca mesmo, eu saía fazendo muita matéria por dia, depois que eu tive que começar meio que dosar isso, porque uhum. era difícil escrever cinco, seis matérias num dia só, entendeu? Tipo, Sim, não tinha sempre assunto toda vez, né? E a Ana fazendo pra TV e eu pro site a gente começou a fazer juntas, tudo assim. Aí foi indo. Só que aí também nessa época do combate, meio que eu comecei a pegar também muito produção para fazer aqui, sabe? Sim, que sim. O canal tinha muito parceria com algumas produtoras no Brasil para fazer séries documentais, tipo Nascidos pro Combate, Viver pra ah, Lutar aliás. e tal. E aí eu comecei a produzir essas séries também aqui. Eu já tinha ah. muito trabalho de produtora no Brasil, né? Sim. Então comecei a produzir isso também foi me ajudando, na verdade, a entender um pouco o lado de documentário, de direção, uhum. sabe? Sim. De, de aprender a filmar. Eu fazia muita coisa sozinha, né, Fê? assim. Eu lembro. De filmar, é. editar, gravar, subia, os, subia o texto no site, depois subia a matéria por vídeo. Tipo, eu fazia meio de. Mas, mas por teimosia mesmo, né? Tirava uhum. foto, né? Aprendi a tirar uhum. foto. Sim. E aí depois foi meio que... Tudo foi meio que condensando, né? Pra eu acabar indo pra TV depois, assim. Quando a Ana foi embora. Uhum. Eles mandaram o Benhur. E aí uhum. só podia ficar Beano dois anos. Benhur é também, gente boa pra caramba. veio também, ficou dois anos e pouco. Quando acabou o tempo do Benhur aqui, que correspondente eles enxergavam como se fosse tipo um prêmio, sabe? Então uhum. era uma vaga que a pessoa vinha, ficava dois anos e voltava pra TV para dar a chance pra outra pessoa vir, né? Sim. E aí e também manter, depois que manter meio que. assim, É, uma novo, rotatividade. Né? Isso. É. E aí, quando o Ben é. foi embora, eu acabei assumindo depois a vaga que era dele. Só que aí virou uma vaga híbrida entre site e TV, na época, no começo, pelo menos, né? Aham, aham. <laughs> que era pra eu fazer matéria pro site e pra TV. É, eu não tinha experiência em TV, né, filho? Já tinha feito, assim, produção, né? Com a cara na câmera, assim, eu não tinha. Eu virei correspondente de TV na Globo, né? Ah, então... É. E, a, e a Ana e o Ben, eles não entravam muito na Globo, né? Eles tinham um repórter que era um repórter de rede, que era um repórter de Nova York, e eles faziam mais Sport TV e combate, entendeu? Sim. Depois que isso mudou, quando veio uma só Globo, que foi quando eu entrei, que aí já me jogaram lá e falaram assim, ó, oh, você vai fazer tudo. Eu, meu Deus do céu. Eu lembro que do nada, do nada não, né? Você foi, assim... Naturalmente, você fazia tudo Como você falou. Daqui a pouco, você fazia uns, algumas entrevistas. Daqui a pouco, você começou a entrar ao, ao vivo com entrevista, primeiro, né? Depois, foi. reportagem. Eu fazia em a geral. vivo é, é não. E aí, comecei a fazer não só MMA, né? Com tudo uhum. que aparecia. É que na real, o, o que deu o que mudou a chavinha mesmo foi a pandemia. Sim. Quando a pandemia chegou em 2020, é tipo. No, antes da pandemia, no, antes da pandemia mesmo, ali não estava para começar a pandemia. Eu lembro que teve o acidente do Kobe Bryant, que ele acabou, Sim. né? A queda do helicóptero, aquela coisa horrível, familiares e é. tal. E aí eu liguei pra chefia lá e falei, olha, tem um acidente aqui, estão falando que é o Kobe Bryant e tal, porque até eles mandarem alguém de, de Nova York, não né? Ia demorar dois dias, pelo menos. Uhum. Aí o chefe falou, olha, em quanto tempo você chega lá? Eu falei, ó, oh, se eu for dirigindo umas quatro, cinco horas, eu tô lá. Então ele falou, então vai. Aí fui eu e um celular. Caraca. Eu, meu telefone celular. E o um ringue. o ringue, é. <laughs> Fui o meu telefone celular, um microfoninho, os um negocinhos de. Não tinha nem ringue, né? Era só o um ah. pezinho assim. Aí fui, aí eu cheguei, é, meio. Peguei uma tempestade de areia no caminho. Eu lembro que eu cheguei muito tarde não deu pra entrar, né? Mas aí eu tive a sorte de cair no hotel em que tava a equipe de resgate. Caraca. Então, assim, os caras que estavam, na verdade. Em Calabaças. Os caras uhum. que estavam, na verdade, é, fazendo o plano todo, estavam no hotel. E eu entrei, assim, e, tipo, assim, eles conversando lá, tipo, no quarto. Um quarto do lado do meu, assim, dá para ouvir tudo que eles falavam, sabe? Que tipo, eu lembro que depois eu conheci o cara no Café da Manhã. Uhum. E aí eles foram explicando. Me explicaram tudo, assim, tipo, nunca vi isso, assim. Muito abertamente ali. Eu acho que eu expliquei que eu era imprensa tal, que eu era do Brasil. Uhum. E aí eu comecei a fazer a entrada pra Globo News. Ah, foi é... News primeiro. É, e aí foi meu primeiro jornal nacional. Antes disso, o que me deu, na verdade, a vaga na TV foi aquele atentado aqui em Vegas. O ah, cara lembro. subiu no Trigésimo no é. andar lá do. Manda lei um e ficou de... atirando na é. galera no show de, de música country. Porque Aham. ali foi o seguinte: ali eu, eu era do site, tava eu e o Benhur aqui em Vegas e aí eu começou essa história do tiroteio e, e aí a gente começou a ligar para avisar na TV o que estava acontecendo e tal e a gente foi para o hospital a gente foi da porta do hospital eu e o Ben eu falei meu último caso eu fico te ajudando aqui até chegar alguém porque eles tinham que mandar a equipe de Nova York para cobrir porque a gente era esporte né sim, Nova sim. York era a equipe que fazia a Globo News uhum. então eu fiquei na porta do hospital com o Benhur lá um tempo e eles falaram vocês precisam se dividir porque o Benhur vai ficar fazendo é, jornal de rede que era jornal nacional Globo é, não, nem nem Globo Esporte, né? Entrava em Jornal Nacional, Jornal Hoje, esses jornais mais pesados. E ele falou, a Evelyn, pode entrar na Globo News. Sim. E aí eu fui tipo com meu tripézinho e celular e fiquei entrando na Globo News nessa época. Aí nesse dia o diretor lá da Globo me viu e ele falou, meu, essa menina ela pode trabalhar pra gente com a TV, assim, ela tem jeito. Mas eu não, tipo assim, eu virei repórter na Globo News, fazendo cobertura da tragédia. E foi tipo um atentado, o maior ataque a tiros da história moderna dos Estados Unidos. Com mais de 500 feridos, né, Fê? Foi então foi meio também. bizarro, assim. É. Aí depois disso que eu fui contratada pra TV, e aí aconteceu a história do Kobe Bryant. Ah. E aí foi minha primeira cobertura mesmo, assim, que eu fiz nacional, entendeu? Que aí o eu entrei em todos os jornais. Foi, foi meu primeiro jornal nacional. Essa é foi o maior o primeiro... ritmo, né? <laughs> pra entrar, assim. É o maior, né? Cara, sim, é. E, e, e fantástico, né? Ah, depois e você que, entrou no Fantástico, que assim, né? é, E o Fantástico me ligou e falou assim, ó, oh, o que, que aconteceu? Depois de dois dias, que eu fiquei segurando a cobertura até chegar a equipe da Globo O Fantástico foi da da do Globo Kobe News. também, é Kobe Brian? O Fantástico foi, sabe o quê? Tipo, eu fiquei segurando a cobertura do Kobe até a equipe chegar do, do, de Nova York, né? Uhum. Quando a equipe chegou, o Fantástico falou, Evelyn, preciso que você suba para São Francisco para entrevistar dois cientistas sobre o coronavírus. <laughs> Caralho. Eu fui a primeira armada, eu cobri a chegada daquele avião que veio da China, da China, é de Wuhan, lembra, com os americanos que tinham sido, Aham, que, tinham que eles lá. estavam evacuando. Eu cobri é. a chegada desse avião e aí eu cobri, fiz uma entrevista com dois cientistas. Que tinham feito um documentário sobre, sobre vírus e tal. E aí foi minha primeira matéria. Tipo assim, eu entrei a semana inteira, né, nos veículos. Desculpa aí o cachorro, gente. Não, não. <laughs> eu entrei a semana inteira aí nos veículos, tipo, com o Kobe Bryant. E depois, no domingo, eu entrei com uma matéria de oito minutos no Fantástico falando de coronavírus, pela primeira vez, assim. Caramba. Então foi muito. E foi ao vivo? Foi muito não? louco, assim. Não foi ao vivo, eu gravei no sábado e foi ao ar domingo. Mas ah, tá. aí eu tinha. Eles mandaram o um cinegrafista da NBC comigo. Então o cara fez. Duas câmeras, plano, contra plano, não sei o quê, aí tipo foi. <laughs> Sabe? Top. Foi bom... é, Foi muito, foi muito assim. Primeira vez que todo mundo me viu do Fantástico, falou, meu Deus. E aí eu já tinha saído mesmo da cobertura de esportes, porque até então o Kobe Bryant era esportes, né? Uhum. Eu fui cobrir, tipo, coronavírus pro, pro Fantástico, que era uma coisa é, né? Mega... não, não era é. da editoria de esportes, é. É, e meio que agora então, Aí começou. te colocou numa posição de tipo, agora você é repórter 360. Né? Não é só é, a pessoa agora você vai fazer tudo. Não era só o lance de eu estar em Vegas acontecer um atentado e a ah, você que tá aí você faz. Foi tipo aí eles começaram a mandar as coisas que eu fazer. Então Sim. aí começou a chegar entrevista com celebridade uhum. é, que eu fiz algumas, né? Começou a chegar umas coisas legais assim de fazer que não que não fosse só esporte. Tudo que aparecia, Fê, Eu Entrevistei, comecei a cobrir outros esportes, né? Cobri surf, com você uhum. a gente fez muita coisa. Cobri skate, cobri natação, cobri a seleção feminina de futebol. Antes de ir para a Olimpíada, eu cobri eles, fiquei uma semana com eles Irada. em Portland, sozinha, com duas câmeras. <laughs> então, eu criei meio que um jeito de trabalhar que quando a pandemia chegou, é, eu já fazia aquilo com o pé nas costas, entendeu? Eu já fazia uhum. minhas entradas sozinha, eu já sabia editar um pouquinho, filmar um pouquinho, já tinha me interessado um pouco pelo lance de documentário, então já sabia plano, enquadramento, o que uhum, eu faço, uhum. áudio, meu marido é áudio, então ele me dava as dicas, e isso me ajudou muito na pandemia, que aí eu virei a one woman band, que é o que a gente fala, né, que é a pessoa que toca todos os instrumentos de uma banda na TV, Sim. eu fazia tudo, matéria pro ar, e o pessoal achava que eu tinha uma equipe comigo, uhum, é. entendeu? Eu lembro que você tinha várias coisinhas assim, tudo na, na, na raça, era um tripézinho com um celular, às vezes tinha uma câmera e o, seu, <laughs> o computador aqui embaixo do braço. <laughs> Não, eu, aí acho foi que, é, eu acho que é um exemplo, assim, de tipo, pô, agarrar a oportunidade que vem. Né? E é, não só de a, assim, a, ah, tem. Abriu ali, né? É, tu já tava meio que preparada, porque você ia fazendo tudo meio que na, na raça, assim, aprendendo sozinha e se virando, que meio que isso tudo te preparou, né? Mas isso tudo porque você tava aberta a tentar, né? Tem a galera que fala, pode, fala, pode acontecer esse, essa oportunidade, tem muita gente que pode falar. Não sei se eu consigo, ou não, acho melhor. É, não. Mas dá esse medo, sim, Fê. Eu falava é, assim. É, não, tem mas que fazer com medo meio... de mesmo jeito. É. <laughs> eu falava, olha, eu, eu falava a verdade. Eu falava, olha, não é minha experiência, posso tentar. E aí, assim, se você abre, na real, o jogo pra pessoa que tá te contratando, ela te encara, ela vê que você tá sendo sincero, entendeu? Uhum. E ajuda, assim, foi, muita, foi muito de ajuda, sabe? O próprio Jornal é. Nacional, eu lembro que eu fechei o meu primeiro. Cara, eu fechei o meu Jornal Nacional 10 minutos antes dele ir ao ar. Tipo, ah, é. fui gravar o off do carro, assim, tipo, porque não tinha onde gravar, tinha mais de 800 jornalistas, não subia sinal de live view, não subia nada, sabe? Ah, então, tipo, foi muito perrengue, mas aí o editor que tá lá vivendo o perrengue com você, ele começa a te respeitar. Que sim. Ele começa a ver que você tá fazendo de tudo para fazer o negócio acontecer, E você entendeu? foi então, aberto e honesto, é, né? Você fala, ó, tô tentando é, o máximo possível e eu vou fazer é, do melhor é, jeito, a gente vai fazer isso junto. É. Exato. E, foi, e assim foi em várias pautas, em várias situações. Até em situações na pandemia, fechou, fechou a fronteira. Eles não podiam mandar ninguém do Brasil para cá. né? Ah. Eles têm um pessoal no, no escritório de Nova York, mas assim, Nova York é uma equipe de três pessoas. O que aconteceu? Os eventos começaram a, a liberar credenciamento para uma pessoa por, por emissora. Lembra. né? Porque ah. tinha um número contado de pessoas que podiam estar ali. É, aconteceu ali, até é. com a WSL, né? Quando a gente foi cobrir o Mundial do Medina, ah. tinha um limite de pessoas que poderiam estar cobrindo ali a WCL. Então, assim. Sim com isso eu acabei virando um, um, um asinho ali na manga deles porque ah. me mandava e eu me virava entendeu e eu era maluca assim de fechar sei lá seis sete VTs num dia sozinha ah. <laughs> gravava as coisas sozinha eu era assim eu, eu fui metendo a cara e foi indo é claro que eu recebi muita crítica no começo porque eu não tinha per... muita gente falou ah você não tem perfil de TV tentaram me tirar eu nunca do vi isso, ar, não. inclusive. Tentaram? É, não, tentaram é. lá internamente. Ai, põe ela de produção, porque ela não vai dar certo. E aí eu comecei uma consultoria separada. Eu vi que era importante naquele momento. Ah. Que você ficasse esperando a Globo me dar todas as ferramentas pra eu poder me desenvolver, eu ia ficar ali parada, entendeu? Tipo, não ia acontecer. Então eu fui, fui por conta, eu não ganhava muito, mas eu fui atrás de uma pessoa pra me treinar. Sim. Paguei uma pessoa que foi um anjo na minha vida, que foi a Vanessa Rich, que era. Ela é uma, é uma ex-reporter da Globo, né? Que trabalhava trabalhou com Fox, com outros lugares. Entendia muito como tudo funcionava. Ela ficou um ano vendo todas as reportagens que eu fazia, me ajudando a resolver meu off, encontrar um jeito de eu falar na câmera. Então, eu fui investindo ser paralelo, assim. Uhum. E aí, quando a oportunidade do Kobe Bryant chegou, eu tava pronta, entendeu? Eu Sim. falei, não, agora eu vou matar no peito, porque eu sei que eu vou conseguir fazer. E... e aí, depois que eu entrei no Jornal Nacional, ninguém pode falar assim: essa menina não pode fazer TV, porque ela não tem jeito, né? É <laughs> tipo, já Não, tinha e feito, continuou, né? E porque você fez outras, é, é. E depois fez outras, Não, continuou. Não foi uma vez é. é. e acabou. É. Aí, aí acabou. É, o que aí eu fiz até um... veio. Exatamente. Porque, porra, você foi para cima. Eu, eu falo, eu falei, teve até um conteúdozinho que eu falo assim, é, usar o o trabalho mais que o trabalho usa você. Porque se você se acomodar e ficar ali indo no automático, o trabalho vai usar você, porque é assim que é. Se você começar a usar o trabalho, por exemplo, você como você fez? Você vê que você tá ali, falou, vou aprender mais sobre isso aqui, para eu poder melhorar no meu trabalho e assim vai abrir mais portas. E aí teve uma oportunidade e você tá preparado, não foi? Por acaso? É, eu acho que também o pé no chão, sabe, Fê? Tem duas ah. coisas que eu acho que você tem que ter. Você tem que ter pé no chão e saber onde você tá, você não pode ter uma visão sua. Que além daquela visão, se achar muito foda, isso não é foda. Uhum, <laughs> Aí, uhum, entendeu? Uhum. E acho que também o lance de aproveitar as oportunidades que aparecem, porque não é sempre que você tem essa coragem, sabe? Sim. Às vezes a pessoa. Porque, ó, vou ser muito sincera, muitas vezes eu não tava preparada. Aham, uhum, mas é muita gente fala eu isso, tinha... né? Uhum. Eu tinha um senso de segurança com algumas coisas. Tipo assim, isso aqui eu consigo controlar. Com essa pessoa eu consigo falar. Tipo, eu sei que se eu for lá eu vou dar uma melhor e assim é melhor você abrir a, o, né, a, o jogo com a pessoa e falar, olha, eu posso tentar desse jeito. Eu uhum, consigo uhum. fazer desse jeito. Não é o jeito que você quer, mas é o jeito que eu consigo. Pode ser? Uhum. E aí, entendeu? Foi. Eu fiz até capa de revista, Fê. A Galisteu veio aqui pra Vegas fazer de mel dela. Aí a Contigo me ligou. Contigo? A Caras me ligou e falou assim, olha, a gente precisa de alguém que fazer as fotos da Galisteu. Porque eu tava tentando entrevistar a Galisteu pra, fazer, pra vender, né, uma materiazinha uhum. pro Brasil e tal. E aí... Eu falei, cara, eu não sou fotógrafa, eu não tenho câmera, não tenho nada. Eu tive aula de fotografia na faculdade. <laughs> uhum. Aí eles assim, não, não, mas ó, a gente dá um jeito. Aí eu tenho uma câmera emprestada, que nem funcionava o flash, sabe? Uhum. E fui lá pro, com a cara e com a coragem pro hotel que eles tinham separado. E era um hotel gigante, o Wynn, imagina, separaram uma vila Sim. do para as fotos. Aí, cara, uhum. eu, eu com cara de criança, né, que tinha uns 27 anos assim, cheguei lá com a uhum. câmera... Aquela câmera que nem era aquela, aquele, aquela lente do kit, sabe, assim? Sim. Câmera <laughs> então, emprestada. Aí eu cheguei e falei, meu, vamos ver o que eu consigo fazer aqui, entendeu? Ah. E, e acabou saindo a capa da revista e mais oito páginas de foto. Caraca. Isso, porque. Porque, né? Eu falei, Dá vou pra fazer uma, uma carreira depois justamente de fotografia. Nossa, não. Depois disso, o cara da cara me amou. Ele falou, meu Deus do céu, olha, assim, é... você é a menina pra gente inveja. E tanto que assim... Depois que comecei a cobrir luta, meu, aparecia a pauta que tinha a celebridade, ele me ligava e eu vendia para ele matéria. Então, sei lá. Uhum. Tinha a luta do Anderson Silva, e aí vinha Ronaldo, vinha celebridades, eu fazia as fotos e ele comprava. Entrevistei pra ele Zeca Pagodinho, Cláudia Leite, uma galera, assim, sabe? Tirado. Depois. Peguei um dia a Sofia Abrão também, no meu carro, fiquei levando ela para fazer as fotos nos cassinos. <laughs> e fiz as fotos, saiu outra capa da cara. Tipo assim. <laughs> Virei a, a referência dela em Vegas e às vezes é. eu falava: Meu, eu tô na Globo, eu tô fazendo outras coisas, eu virei repórter, não faço mais foto. Não, Evelyn, tem que ser você, a gente confia em você. É e aí eu de novo catar o carro. É, é então, e é, né? é tudo relacionado à notícia também. Então, assim, é. foi o hub de, de, de coisa que precisa para ser pra divulgar a notícia. Irado. Não, e, e virou um negócio, né, Fê? Porque, assim, fotógrafa eu não sou, assim. Eu tirei muita foto, né? Eu me ah, considero uma apaixonada por fotografia. Até sim. tem um site de fotografia e tal. Mas registrei muita coisa, né, legal? Mas é impressionante, assim. Você catar as, as histórias que aconteceram, caiu tudo de paraquedas, assim. E eu fui, tipo, tá, tá bom, tá. Não, ó, não sei se eu consigo, eu vou tentar. Foi muito engraçado. É, fo é, na verdade, você é fotógrafa, <laughs> já tem capa de revista. Você tem, tem fotógrafo <laughs> profissional duas. que não tem. <laughs> Tem uma capa da Contigo duas da Caras, ó, pra você ver. Pô, irado. Ah tá, isso aí pra ver. Depois manda pra mim, então, eu pra eu ver. Te mando. <laughs> Pô, e, e, aí, e pra falar um pouquinho de conteúdo, assim, eu lembro que você começou a crescer na mídia social, assim, organicamente, né? Porque aparecendo na televisão, é, naturalmente você vai crescendo, né? Porque a galera vai, te procura e tal. É. é só que foi quando que você deu um bonzão, assim, de... de... De seguido que agora, Cara, acho que você sei o que, 70 mil, pouquinho mais, né? É, acho que 69. É que fica indo e é. voltando, né? Você ganha um, você perde uns, aí vai. Assim, muito com o UFC, na verdade, né? Quando eu comecei a cobrir direto o UFC, o UFC, UFC no combate na Globo, que aí eu, aí eu virei a mulher do MA da Globo, né? Então eu falava uhum. de MA no Jornal Nacional, no Jornal da Globo, né? Assim, ficou uma uhum. coisa assim. Ali eu acho que as pessoas começaram a me ver toda hora na TV e começaram a procurar quem era, e aí meio que foi indo. Mas eu tenho um público também que é muito de nicho, de quem acompanha a luta e quer saber mais de bastidores, Sim. né? Uhum. Então, começa a seguir. Eu, não, eu, eu tenho um problema que, assim, eu faço tanta coisa ao mesmo tempo que eu não tenho tempo de postar. Uhum. Então, até percebo, assim, que as pessoas, às vezes, cobram. Ah, posta mais isso, posta mais aquilo, mas não dá tempo, às vezes, teria o feito. Uhum. Então, no finalzinho da Globo, ali, quando eu tava quase acabando o contrato com a UFC, eu acho que eu comecei a postar mais umas coisas de bastidores. Contando, Sim. tipo momentos mais engraçados, reação de atleta, que às vezes, às vezes o atleta vem a pessoa acha que ele é de um jeito, ele é de outro, sabe? Sim, sim. E ali foi, eu acho que quando começou a, a crescer bastante, assim. Uhum. Começou a subir bastante por conta disso, porque as pessoas queriam ver ba bastidores, entendeu? É, foi então ali, basicamente, você aplicou, sabendo ou não, você aplicou uma estratégia de mídia social, né? É. Falou, eu percebi que a galera gosta de, pô, de ver bastidores, eu tenho esse acesso, que de repente você nem... Ver uma coisa muito especial, porque você tá ali todo dia, né? Mas para as é. pessoas que estão assistindo, fala, caralho, isso aqui é irado. Nunca tinha visto onde tinha tinha assim, um... Eu comecei a puxar muita coisa antiga, assim, tipo, sei lá, John Jones sambando, é, sei lá, Daniel Cormier, tipo, quando chegava, Dana White, teve um episódio que eu tava com o pé quebrado, como é que foi. Eu mostrava muito também os perrengues que eu passava e que eu montava tudo sozinha. Aí que, a pessoa, que o pessoal começou a entender que eu era sozinha, que eu chegava, montava a estrutura para começar as entrevistas, sim, entendeu? Sim. Perrengue de cair microfone, de, de uh -huh, cair fone, de entrevistada. Uh -huh. <laughs> então aí a galera começou a se identificar, eu acho, que, entendeu? Tipo, essa menina tipo tá ali ralando sozinha, vamos, vamos começar a prestar atenção. Uh -huh. E recentemente tem dado muito eu, eu como eu mudei para UFC, muita coisa que eu faço, eu não sou mais. Hoje eu tenho uma equipe, né? Eu não sou mais, eu não faço tudo sozinha mais, entendeu? É, é diferente, eu um agora, né? É, o <laughs> eu também não consigo pegar muita coisa de bastidores hoje, sabe? Uhum. Porque tá vendo o a menos que eu vencer. cate meu telefone e vá fazer, é a menos que eu cate meu telefone e vá fazer, sabe? Eu uhum. não tenho ainda essa eu não tenho mais essa, essa coisa de ah, que antes estava na minha câmera, né? Eu catava, depois o vídeo ali postava. Uhum. Então. Mas eu tenho tentado mostrar, assim, tem, tem uns vídeos que tem dado super certo. então até falando pra você, né? Uhum. O Ian Gary, que é um irlandês que eu entrevistei há umas três semanas, mais ou menos. Ele é casado com ele... uma brasileira ou não? Como é que ele fala? A mulher dele, ela nasceu em Londres, eu acho, e a família dela é de Minas Gerais. Ah, tá. E aí a primeira entrevista que ele me deu, ele contou a história, né? Que assim, eles se conheceram no Cage Rage, acho que ele foi campeão e tal. E ela é repórter, a menina, a Leila Machado. Uhum. E aí, quando eles casaram, aqui em Las Vegas eles casaram, inclusive, ele, ele adotou o sobrenome dela, Machado. Por ah, quê? Tá. Porque ela já tinha um filho de um outro relacionamento, que tinha só o sobrenome Machado. E ela engravidou e eles tiveram um filho juntos, que é o Léo, né? Uhum. Então, ele queria que os irmãos tivessem uma ligação que fosse além do, além do, do sangue, né? Que fosse também virou. o sobrenome. Então, Maria. a família inteira virou, virou Machado Gary. E aí, essa foi a primeira entrevista que ele me deu. Então, no fim de semana, há duas semanas atrás, mais ou menos, ele voltou lá, né? E assim, eu tô grávida, né? De seis meses. Então, uhum. ele chegou, me viu grávida, tava o um filho e tal. Então, foi muito engraçado. E ele tinha passado um tempo no Brasil. E aí, eu fui perguntar, né? Naquela. Eu entro meio na resenha ali na hora, às vezes. Eu não fico. Eu... Às vezes as perguntas. Eu... eu tenho uma pauta, mas eu vou muito pelo que o cara responde, a vibe Sim. e tal. E aí. Uhum. E aí, eu perguntei para ele. Ah, sua palavra favorita em português. E aí ele começa a falar um monte de palavrão, gente, mas assim, explicando <laughs> que ninguém xinga como o brasileiro, que, a, é, que o, o brasileiro, bispo. né, assim, que dá um alívio quando você xinga em português e tal. E aí, assim, eu catei, como era uma coisa que nem era relacionada à luta, o UFC subiu um trechinho bem depois, assim, né? Eu ah. falei, ah, vou subir isso aqui porque não tem a ver com a pauta da entrevista, né? Eu catei, legendei e subi. Tá com quase. Tá com mais de 2 milhões e meio de visualizações esse vídeo simiste, já, entendeu? Simiste. A galera, tipo, pirou com o um cara falando com por... Saiu até no Google no Brasil. A galera meio ah, é, um posto em português. É. <laughs> entendeu? E, tipo, meu Deus do céu, o cara falando português e tal. E ele é um cara que nem é conhecido, né, Fê? Assim, uh -huh, no Brasil. Ele tá direito. começando agora, ser é um pouquinho conhecido, Ele é bom, fala assim é... e tal. Então... Irlandês, né? Que então, tem explodiu, assim, para você ver. Foi uma estratégia que eu não tive. Não. Na hora, eu só falei, ah, tá legal, uma curiosidade aqui, vou postar. Mas, assim, nem nem tinha planejado, ah, eu vou postar isso aqui no dia tal pra dar... Sabe essa, aquelas métricas que a gente fala, né? Ah, quando sim, dá mais sim. acesso, quando não dá. É, foi é. meio que... E tá organicamente, assim, todo dia. Eu ainda, acho que de ontem para hoje teve 500 mil acessos. Caralho. <laughs> não, mas é que isso que eu falo, assim o conteúdo em si a gente nunca vai saber o que vai dar certo é. assim. a gente vai ter uma ideia isso aqui vai bombar tipo você pegar uma coisa exclusiva com Anderson Silva tu vai pensar porra, isso aqui vai só que... é Charles hoje em dia bomba Charles tem uns, é. tem uns nomes que você sabe né é exatamente ah, só que é, com tanto que esse estudo encaixe dentro do seu do seu é, pilar assim que eu chamo né que é assim o seu nicho por exemplo luta bastidor de luta com lutador Aí, é. ali embaixo, o que é o conteúdo em você não vai saber toda vez do que vai dar certo, do que não vai dar certo. E aí, bomba, né? Umas coisas bomba e outras, outras coisas tu fala, caralho, vai ser maneiro. Outras... E outras não dá nada. Yeah. <laughs> Outra coisa que foi engraçada, o Faustão estava aqui em Vegas, né? E aí eu tive a chance de conhecer o Faustão, tipo, ah, eu vi, mostrar um o ele, né? foi muito maneiro, faz, é, faz menos de um mês, faz um mês eu acho, vai, uhum. ele teve o transplante agora de coração, até tomei um susto quando eu vi que ele estava internado. É. E aí a gente, e ele todo interessado, eu quis conhecer cada lugar, assim, cada, entendeu? Ele, eu fiquei com ele, era para eu só ter, ter ajudado ali a receber ele e levar ele para um lugar que ele ia sentar, ele Sim. quis conhecer tudo. Então, assim, eu fiquei um tempão com ele andando, depois ele veio me dar entrevista, e na entrevista ele fala meio brincando. Eu acho que é meio brincando, mas é o jeito dele, assim, de falar as coisas, ele joga como brincadeira, né? Mas foi a primeira vez que ele falou, depois de aposentado, a minha primeira e última entrevista. Na, é, na hora, eu falei, Caraca, caramba, foi? tipo, o cara falar isso pra mim, assim, né? Eu assim, tomei. E, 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 e ele foi numa generosidade, assim, sabe, Fim, uhum. assim, de... De ser muito generoso comigo, assim, ele sabia quem eu era, fez a pesquisa dele, Maneiro, ele sabia é tudo, mesmo? assim. Né? Ele falou que acompanhava a gente, falou, super me elogiou, eu fiquei meio. Eu fiquei ali, às vezes, olhando pra ele, assim, eu tava quase beliscando para ver se era a verdade, sabe? Irada. E, e aí essa entrevista eu botei lá e ficou, assim, não deu repercussão. Eu achei que ia dar repercussão, porque eu falei, o cara falou que tá aposentado, né? assim, No meio de uma entrevista de, de, de UFC, mas tudo bem. Duas e de 15 que dias. <laughs> 15 dias depois, essa história começou a, a ir. E aí, os sites tinham que falar meu nome, porque assim, eu tô no quadro e ele fala isso no meio de uma frase que ele tá me elogiando, entendeu? Ele fala assim, Caraca. ah, depois de aposentado, primeira e última entrevista aqui pra homenagear a Evelyn e, e, os, e os. Como que ele falou? Os profissionais que dignificam a nossa profissão tal. Ele foi super assim, nossa. sério, eu fiquei. E aí, os jornais tiveram que colocar. E aí, saiu sem zoeira, assim, saía 300 matérias por dia. Eu comecei a, eu comecei é, a receber, é. tipo, link, link, gente. Saiu todo o site de fofoca, entretenimento, não sei o quê, porque ele foi a primeira vez que ele falou com todas as letras que ele estava aposentado, né? E depois. Ele assim recebeu link nossa... de quê? De amigos e de, de pessoas? De né? amigos, e de, de gente, de saiu no Google Gloss, saiu em <laughs> de celebridade, saiu no Estadão. Pessoal, tipo, não, e, e assim, começou a chegar no Instagram os prints, assim, eu, nossa, mas o que, que tá acontecendo? <laughs> que aí que eu fui olhar no Google pra ver que a batalha saiu em capa de, de site, entendeu? Até saiu no Globo, saiu nos principais jornais, assim. Então que foi um é... negócio que, assim, eu hoje tô num lugar que é nicho. A gente tá no UFC Fight Sim. Pass, que é o canal de streaming do UFC no Brasil, uhum. que é um lugar que a gente sabe que quem vai assistir é quem é fã de luta, entendeu? Uhum. Então. É normal demorar uns dias pra que uma entrevista dê, tenha repercussão, né? Sim. Mas é muito estranho você ver uma repercussão fora, total, tipo, tomar uma dimensão do jeito que tomou, sabe? Foi, eu não sei, no final saíram mais de mil matérias. Não sei te É dizer, que eu vi assim, você nessa matéria, mas de outros lugares também, eu acabava olhando aqui. É, Começou a virar, ficou meio viral no Instagram também, uhum. você passava, aparecia a minha cara lá e o pessoal <laughs> mandava print. Então foi disso, sabe? Foi de um. Então, acontece, às vezes, de você ter o cenário perfeito ali e, a... e aquela pessoa, imagina, o um Faustão da vida te ajudar, né? Numa matéria, tipo, que nem Ele tava ali falando de luta, ele levou o filho dele mais novo, que é um filho que que é o Rodrigo, que é apaixonado por luta para conhecer, né? É o UFC. E aí ficou até o final. Eu... Gente, a gente tava fechando o Apex tá, praticamente, sabe? Ele quis conhecer todo mundo, quis conhecer os lutadores, fez questão de dar oi para todo mundo, falou até com os meninos da portaria. Foi hum. assim, foi muito demais de ver um cara do tamanho que é que ele é, assim, a, a simplicidade que o cara é, entendeu? A humildade, é. assim, me dando dicas, assim, é ai, mesmo? sério, foi, ah, muito, foi muito incrível. Pô, irada, e mas... aí do nada, é, do nada o negócio viralizou 15 dias depois, assim. Porra, sinistro. E ele, assim, as pessoas falam, né? Pô, ele é, é, as pessoas assim, bem sucedidas, são, são é, humildes, gente boa. Depois eu acho que é o inverso, né? As pessoas são assim, humildes, gente boa. Por isso que eles conseguem é. ser bem sucedido, porque eles são mente abertas, bem... ela é meio que é, é aberta a outras pessoas, né? Eu acho que pessoa como ele assim deve ter sido sempre assim, né? Por isso que consegue ser o sucesso que ele é. E aí, porra, abriu os braços para você, te elogiou irado, muito maneiro. Boa. Não, e, e é um cara que, assim, começou no rádio, né, começou como uhum. repórter esportivo, ele tem uma história bizarra, assim, entendeu, e, uhum. e, e ver ele chegar num lugar que, é no, que não é no Brasil, né, a forma como ele tratou todo mundo, assim, e vinham os brasileiros lá, encher o saco, pedir, tipo, vídeo pra mãe, sabe, assim, umas uhum. coisas assim, e ele gravando, <laughs> ai, mamãe, recado tu de não sei quem, e ele gravando, paciência, gente, do céu, Sinistro. sou eu. Então, assim, aprendi demais esse dia, assim, e foi, foi muito bom, e assim, estou muito feliz com, a, com as notícias de que ele tá bem, assim né que uhum, já uhum. teve o transplante, está se recuperando, porque o pouco contato que eu tive com ele aquele dia, a gente trabalhou muito tempo na mesma emissora, né? Eu nem sabia que ele sabia que eu existia. Então, o pouco contato que eu tive com ele aqui em Vegas me fez ver que tem pessoas que são fora da curva mesmo, sabe? Sim, que? sim. Tipo, Trabalho ele é sucesso, uma fora da curva total. O sucesso pode ou ir pra baixo ou ir pra cima. Né? Tem gente que. Total, total. A cabeça cresce. Ele merece mesmo. E você tá indo pro escritório do, do UFC ou você fica mais em casa? Porque o escritório agora novo, tenho... novo que eu falo, novo pra mim. <laughs> eu saí logo antes, né? De, de mudar. É. Eu tenho minha mesinha lá no Apex, né? No UFC Apex. Aí depende muito do, do dia, assim. Eu viajo muito. Uhum. Então, assim, porque eu faço muita produção, algumas coisas de produção ainda pra eles, né? A gente é. produz é, algumas coisas, Tem o programa da semana tem um é gigante Fê, assim é impressionante o, o tem um estúdio gigantesco uhum. e tem e tem um, um estúdiozinho onde eu faço resenha né que são os programas da semana uhum. e eu geralmente vou uma vez por semana para gravar uma ou duas vezes por semana quando o evento não é em Vegas essa semana Sim. por exemplo o evento é na Austrália então eu vou duas vezes por semana só mas semana em que o evento é aqui, eu tenho a minha rotina, né? Quarta-feira geralmente é dia de entrevista, então eu tô lá gravando. Uhum. é Quinta-feira geralmente eu fecho os VTs, que vão ao ar na Band também, e no UFC, então eu passo gravando, fechando off. Eu gravo muita. Eu fecho off essas coisas de casa, porque eu tenho é, ilha e coisa aqui. Uhum. Mas passagem e então, tal, eu gravo de lá. Uhum. E aí e contém... eu, eu baixo. A... É, eu fico baixando coisas, às vezes, deles no computador para poder editar, é. né? Porque os VTs a gente tem que pensar, né, Sei. as imagens que tem, casar com a entrevista tal. E aí sexta-feira eu tenho esse resenho UFC, que é um programa que vai ao ar ao vivo, uma hora da tarde no Brasil. Tem pré-show, e aí tem a pesagem, que geralmente eu acompanho, <laughs> Não, e é sábado a semana, o é o dia do evento, é... entendeu? Então, sábado é eu tô ao vivo a partir é do pré-show, assim, geralmente. <laughs> Deu uma pausa aqui, voltou. Deu uma travadinha e voltou, é. É, a semana da luta é mais sinistra, né? Tem tudo fazer meio que. Aí é mais ao vivo as paradas. Ou não? Tem muita coisa ao vivo e tem muita coisa gravada, porque entra muita coisa na Band, né? Aham, então, aham. tem que gravar boletim. Eu gravo boletim pra Band, pros parceiros, tipo o Wall também. Então, é, explica a diferença. De lutar. Explica a diferença. VT, off, boletim. Tá, VT é geralmente aquela matéria que tem uma voz contando a história, uhum. né, é, para alguns lugares eu, eu entro eu entro em on, que é tipo assim, eu apareço na câmera falando nas passagens e tal, né, tipo, explicando uhum. Passagem é geralmente é, um pedaço, você conta a história e aí entra uma parte a outra, você meio que linka essa história, a gente, a gente conta chama de passagem, aí eu entro ali em on com, a, com o microfone e tal e, e tem alguns que eu só narro, né? Eu produzo, escrevo o roteiro, uhum. monto o VT e aí eu só narro. E, e aí não aparece assim. Boletim, off. é, é. Boletim é quando eu tô ali, oi, gente, tô aqui com o fulano de tal, que vai lutar essa semana tal, eu faço as perguntinhas e, e devolvo pro estúdio, né? Isso é um boletim. Uhum. Então é meio que um flash ao vivo ali. E, uhum. e off é a, é a voz, né? É quando é. você tá só narrando ali. Então. Maneiro. Só para saber. Então, certinho, esses formatos de TV, essa linguagem de TV, com certeza. É. <laughs> porque a, a diferença é pouca, né a diferença é de, tipo ou você aparece um pouco, ou você aparece total, ou você não aparece é. nada é e tudo é meio que é. uma reportagem ou, ou é, é tempo real, ou não e, assim. é, aí tem aquela coisa quando é ao vivo mesmo, que você vê que tá vivo ali no, do lado, você tá entrevistando a pessoa ao vivo, aí ou você faz uma, uma... eles chamam de stand-up aqui em inglês também, né, que é quando sim, eu tô sim. sozinha ah, eu tô aqui, ó, vou te contar as últimas informações do que aconteceu, uhum o bateu peso, ciclano... aí ali eu tô ao vivo. Ao vivo de verdade. Irado. E para você, assim, qual Porra, assim, quando eu trabalhava no UFC, eu tinha vários momentos que eu parava e pensava, caralho, isso aqui é muito irado. <risos> <risos> assim, a gente teve esses momentos juntos, né? Tipo, uh -huh. depois da luta, a gente tá lá na luta, depois a gente sai com os atletas e eles falam sobre a luta <laughs> e... Uh -huh. Pô, tem várias... E o Dana, o Dana White é uma pessoa que gosta muito de você, te trata bem pra caralho, é uma pessoa muito de gente é. boa. É, eu lembro de, tipo, quando eu tava no escritório e passava, eu, eu treinava com. com treinava jiu-jitsu, né? Com. Com. O, o, o Segurança dele, né? É. Ah, verdade. Uhum. No Fredson, não era? É, é. Então, assim, eu sempre tive esse momento, caraca, mano, que eu sou muito fã de luta, né? Qual o momento, assim, uhum. um, um, você deve ter vários, qual o momento se assim, inventa em tua cabeça que você pensa, caralho, é, Ai, minha vida tá tantos. mudando? Ou. É que, é que assim, ó, mesmo agora que eu tô grávida, é um negócio meio bizarro, porque vem todo mundo falar, né? E aí vem. Uhum. Pula... eu tava... O Aldo agora que foi o Hall da Fama dele, ele entrou chorando. Não sei se eu vocês vi. chegaram a ver, foi eu emocionante. Vi. Ele refez o caminho pro Hall da Fama, o, o, o caminho o, pro Octólogo né? no é. Hall da Fama. Chorou pra caramba e tal. E lá atrás, tipo, eu acompanhei de bastidores, né? Mas lá atrás, a hora que ele chegou, ele não parava mais de chorar e sentou ali do meu lado. E eu assisti esse momento com o Rob Lawler que a semana e que tipo fez questão de receber o prêmio dele e sentar lá e ficar assistindo tudo e ficou resenhando comigo até acabar o, Robbie, o evento então o todo mundo Robbie Lawler então toda uhum. hora que chegava alguém lá ele ia tirar foto ele ia conversar com a pessoa e para quem acompanha o Robbie Lawler a carreira inteira ele era um cara sinistro no octógono mas uhum. odiava dar entrevista era um, um dos caras mais difíceis de você entrevistar na vida. Uhum. E ali ele me contou um monte de coisa de bastidores. Tá, sabe, assim, eu fiquei olhando para ele ali, eu falei, gente, eu tô aqui com o Rob Lawler, José Aldo, tipo, notar essa galera, e eu tô, uhum. tava meio que passando um filme na minha cabeça naquele resenha, momento, ali. sabe? Uhum. É, não, numa resenha assim, que, tipo, impressionante. Ele, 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 ele falou: posso puxar essa cadeira? Eu pode, ele sentou do meu lado. Eu achei que ele só ia ficar ali um pouquinho e ele ficou, tipo, o evento inteiro, sabe? Uhum. Então, essas coisas mexem muito comigo, assim, de... E eu tô grávida, né? Então, a galera vem... É... Fala sobre... E, e começa a falar, não, é, vamos... Ai, vai treinar comigo, vou levar seu filho. Eu já fiquei pensando, <laughs> meu Deus, imagina meu filho crescer no meio desse monte de casca grossa, sem ter ah, noção, um ficar chamando também. o Aldo, chamando o Glover, essa galera de tio, imagina, uhum. vai, se vai ser. Achando que é a gente normal da família dele. E, e mesmo assim ó por exemplo John Jones né foi um cara que sempre me tratou muito bem também é um ah, cara que tipo toda entrevista ele tenta falar português ele é tipo é, ele no começo do ano cara. também teve uma passagem com ele que foi meio surreal assim dele chegar e fazer questão de falar e, e parar lá e dar entrevista ele é muito assim querido mas tem esses momentos históricos também né Fê sim quando sim. você vê uma estrela surgir assim eu acompanhei a carreira inteira da Ronda desde quando ela tava desde quando ela virou campeã do Strike Force então, uhum, assim, uhum. tive vários momentos com ela de backstage que foram meio sinistros, assim, de estar de tá sentado com ela, trocando ideia num rolê, assim, na resenha, e falando, meu Deus, o que, que eu tô fazendo aqui? <risos> <risos> Sabe? E, e acho que também, uhum. não só no UFC, eu acho que eu fui tão sortuda que eu cobri uns momentos históricos. Eu tava no funeral do Muhammad Ali, você tem noção? Caraca, cobri é o funeral do cara Tipo, eu, eu, eu cobri um monte de coisa Que eu jamais pensei que eu ia estar lá Entendeu, assim, uh -huh, momentos uh -huh. de Que você fala assim, eu tô aqui mesmo Eu vou me beliscar porque eu não tô acreditando que eu tô aqui sim. Então Acho que mais do que lutas que a gente tá acostumado a ver Também, momentos históricos, né O cara que ganha e que perde, o Conor McGregor Virar o que ele virou uh -huh, Ainda sim. tem um pouco esse, esse E ele tem um carinho pelo Brasil imenso Toda vez que o ele Conor olha para mim ele vê é, ele olha, verdade. ele fala Brasil, ele pode não saber meu nome, mas ele fala Brasil, não sei uhum. que, ele vem conversar. Então, você vê assim que você marcou um pouco a história dessas pessoas também, né? Eu tava, Sim. o Glover campeão em Abu Dhabi, eu era a única brasileira lá, entendeu? Uhum. O Glover pegou o cara no mataleão lá, o o, o Blachowicz, e aí ele foi pro backstage para falar comigo... E minha, meu sinal não subia, Fê, do backstage. Não subia de jeito nenhum. Clã em Abu Dhab, você sabe, é muito difícil, né? O internet não funciona tal. E eu tinha que entrar ao vivo do celular. Uhum. E todo mundo esperando. E o Glover parado lá, assim, esperando. E eu, assim, nervosa. E vem um outro repórter de uma outra emissora que começou a tentar me apressar. E ele começou a falar assim, vai, vai, então deixa eu fazer ele enquanto você tá aí, tipo, resolvendo os seus problemas técnicos, né? Uhum. Aí o Glover virou pro cara e falou assim, não... Eu vou falar com ela primeiro e você vai esperar. Se ela tiver que demorar uma hora, ela... eu vou esperar uma hora e você vai esperar. Ele é muito tipo... Então, tipo, essas coisas, sabe? Que às vezes eu falo, caraca, tá? Tipo, depois eu agradeço a Deus, assim, porque eu falo, meu Deus do céu, Deus, tudo certo. Sim. Mas foram vários momentos, assim, históricos no UFC, fora do UFC, Aham. A semana que eu passei com a seleção feminina em. brasileira feminina lá em Portland foi surreal também, tipo, andando com a Marta, com a galera que eu via na Oi. televisão, eu falava, oh, meu Deus, tipo, formiga por mim, É mais né? Fora galera... do, seu, do seu normal, né? <laughs> que não é luta, né? Aí tu fica. Ah, <laughs> que Caraca, o que eu tô fazendo aqui? E ó, eu entrevistei celebridades, né? Tipo, Robert Downey Jr., Cristina Aguilera, Aham. passei um, um dia com o, o Imagine Dragons. Mas assim, a Cristina Aguilera era assim, imagina, a minha adolescência, filho, era tipo. Uh -huh. era, era ela e a Britney, que você, você via na televisão, Sim, era aquela coisa. Lembro. Tá do lado da mulher ali, entendeu? Tipo, nossa, foi, foi muito assim, cara. O que, que eu tô fazendo aqui? <laughs> tipo, cair de paraquedas é, volta... aqui com essa mulher. <laughs> é, volta aquilo que a gente falou, né? Você sempre foi é, aberta a trabalhar duro e também ser aberta a falar, ó. Eu não sou, ainda não sou aquele, aquela top que conhece de tudo. Eu tô aqui aprendendo. Eu acho que as pessoas é. são muito receptivas a isso, né? As pessoas falam, nossa, eu entendo. Não, vai com tudo, não tem problema nenhum. Porque eu sempre vi as pessoas do ser se tratarem super bem. O Dan é uma pessoa que eu sempre olhava e falava, no meio da, da coletiva falava, ele falava, Evelyn, não sei o que, Brasil e tal. É. Eles, e, e, e isso me abriu muito o olho, porque a Evelyn sempre botou a cara de uma forma é, simpática e genuína, né? Tipo, Tô botando a cara, tô aprendendo, tô dando melhor e, tô, e, tô, e vou melhorar e. De falar fazendo... a verdade, é. é, de falar a verdade. Ele... Tem muita gente que finge que tá sabendo, mas na verdade não sabe. É. E as pessoas, isso é eu a acho a que as pessoas sabem, né? Identificam isso, tipo. Você passa a verdade, né? Você, é. o, a, o Dano é, cara, a primeira entrevista que eu fiz com ele, eu não conseguia falar inglês direito. Uh -huh. <laughs> Entendeu? Já aconteceram várias situações, assim, em que ele. maior paciência do mundo, sabe? Dele, dele vir, assim, teve um evento em Boston que. No começo da minha carreira, assim, que eu não consegui me comunicar com segurança para eu entrar numa área que era para jornalista, ele me viu e foi lá fora me buscar. Ah, falando, não, é, ela é jornalista, é. ela vai entrar. Ah, então, assim, eu acho que é muito deles também respeitarem isso, sabe? De você, você é de um país, né? uma outra cultura, é, você tá ali falando a verdade, assim, e, e esse respeito, né, de você conseguir circular num ambiente com um monte de campeão mundial. Esses caras que, tipo, não precisam parar ali para falar com você e tal. E deles uhum. fazerem questão. Não, eu quero falar com ela, entendeu? Eu quero Sim. contar minha história para ela. Eu quero... E gente que eu acompanho há 10 anos, né? Uhum, uhum. Então, não... acaba não virando só uma entrevistinha ali. O cara me veio me vê há 10 anos ali nos bastidores, entendeu? Sim. sim. É, fazendo esse trabalho assim. Então, acho que é a, a maior coroação que eu posso ter assim na minha carreira é esse respeito que eu tenho desses atletas. É mesmo? Que hoje não precisam falar com ninguém, mas fazem questão de parar ali, trocar cinco minutos de ideia, ou responder uma mensagem, entendeu? É, ou conversar assim, é, isso é bem surreal. É bem nítido assim também, eu, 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 era nítido para mim quando eu morava aí em Vegas, eu trabalhava junto, é porque eu já tava no, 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 nos bastidores dá para ver. É, mas é nítido ainda mais agora também quando eu assisto as coisas, eu vejo como os atletas, o, o staff, o Dan, a galera te trata, porque eu falo, por maneiro, tá aí um exemplo de uma pessoa que pô, meteu a cara é muito profissional, melhor que muitas pessoas agora, hoje em dia, mas teve uma, teve uma, teve uma, uma escada crescendo ali, né? Foi de pouquinho a pouquinho e as pessoas veem isso, né? É muito melhor você ser honesta sobre o que você sabe e não sabe, tá querendo aprender do que você fingir que sabe uma coisa que aí bloqueia, né? Você não, não, não tá aberto a aprender mais. Você fala, pô, eu tô aprendendo. Só de falar isso E rede social. É... É. Rede social também ajuda você a, a ser uma pessoa que você não é, entendeu, Fê? Uhum. Eu acho, assim. A, a você vender um personagem, né? Sim. Então, até na rede social eu tento mostrar o outro lado, assim. Tipo, não, gente, ó. Isso que acontece do outro lado. Porque Sim. acho que ajuda também as pessoas a se conectarem e se verem um pouco em você ali, entendeu? Sim. Tipo... Né, a pessoa vê, ah, eu também faço isso, eu, também... eu recebo muito hoje convite de, de estudantes, ah. eu dei uma palestra na Unesp faz umas duas semanas, assim, também, ah, online, de yeah. estudante de jornalismo, porque é muito disso, assim, ver que tem outras pessoas prestando atenção no meu trabalho, estudantes Sim. que querem entrar no MMA porque eu tô lá e porque gostam Sim. do trabalho que eu faço, é muito, é muito legal, assim, sabe, de, de, de poder... Ajudar a, a criar um pouquinho daquela, daquele amor pelo esporte que eu tenho uhum. e também de, de mostrar que, pô, com garra, se você tem um sonho, por mais impossível que ele pareça, meu, dá para você ir atrás, assim, não vai ser fácil, uhum. vai ter um monte de obstáculo, mas você tem que fazer duas coisas, você tem que se preparar para as coisas que vão acontecer, não adianta também só meter a cara e achar que vai dar certo, Sim. porque quando você recebe um não, aquele não. Às vezes pode fazer com que você desista e volta para casa, ou, ou pode ser uma pedra que você fala falar assim, como é que eu contorno esse não, né? Tipo, quero te tirar do ar. O é. que, que eu tenho que melhorar para que não me tirem do ar? Então vamos fazer uma curva Sim. aqui para poder continuar o caminho. E, e também o lance de você ser honesta com você mesma. Uhum. Eu acho, assim, de você saber, colocar o pé no chão e saber, tipo assim, onde é que eu quero chegar e como eu chego lá, mas ó, não tô, não tô, onde eu deveria estar agora, ou não tô tão bem quanto eu gostaria, sabe? Você uh -huh. honesta com quem tá me contratando Sim. aqui. Não tô falando para falar que você não sabe fazer, gente. Tô falando uh -huh. Só para você contar, ó, não sei fazer por aqui, eu sei fazer por aqui, pode ser. Entendeu? Você oferece é, sempre uma, vai... uma... Uh -huh. solução. É, e vai emendando. Não traz um problema, falando... traz uma solução. Exato. É, eu acho isso uma... muito maneiro. E para as pessoas assim, ainda mais, assim. Virar repórter já é difícil. Não é um repórter bem sucedido com é. você já é difícil. Agora, virar repórter bem sucedido em outro país é muito mais difícil. É. então, às vezes, as pessoas olham para você e falam: ah nossa, ela deve ter já ter tido um trabalho muito bom aqui. Alguém mandou ela para lá já prontinho, é. bonitinho. Numa, num, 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 num negocinho de né, presente lindinho, é. mandou para lá para os Estados Unidos. Ela chegou lá e conseguiu. Não, você chegou aqui para aprender inglês. <laughs> Com certeza, Não e tive... a... eu mudei de carreira aos 27 anos de idade ainda. Aí, então, Foi isso. pô, essa história para mim é a coisa mais linda que existe, porque você veio na garra e veio na honestidade, falou, ó, oh, pessoal, tô aprendendo, tô indo, faço, pode é, é, tem como fazer, faço, tem como fazer, faço, tem como fazer, faço, aí depois você vê como é que faz, vai na garra. É. E a, a galera que vê Tive isso Tive meus anjinhos, né, Fê? No meio do caminho que me ajudaram. Sim. É, que, que eu sempre falo. E é, né, a Ana foi um deles, né? Você me uhum. ajudou muito. Ainda mais quando eu fui com o Surto, Jesus amado. Era uma esporte <laughs> que, que eu não conhecia nada. Mas a gente vai tendo nos anjinhos e a gente vai se ajudando, né? Então, uhum. E aí, por isso que eu também faço questão de ajudar quem, quem me procura, Sim. sabe? Porque eu acho que é isso. Você, você, você também ajuda a promover o bem e abrir portas e ajudar as pessoas a também encontrarem o sonho delas, né? Sim. Que você nossas é... pessoas, mas que se ajuda também, né? Uma, uma, é uma... Porra. É uma corrente, né? É uma corrente. <laughs> é que a pessoa... Assim, é o que eu falo. O, seu, o que você conquista é o seu mérito. O que você não conquista é a sua responsabilidade também, né? Porque você não pode... Ocupar as outras pessoas, mas também você não pode colocar o seu sucesso em outras pessoas, mas você vai ter muitas é. ajudas que você deve lembrar sempre, falar essa pessoa me ajudou e tal. Só que tem o ajuda é o e tem sim. obstáculo, tem os dois, né? É, é o que você faz com cada um deles. É, é tipo, é o que vai determinar quão longe você vai chegar, eu acho. Exatamente, exatamente. Pô, e hoje você tá em Vegas para ser mãe. Quando vai nascer? Dezembro. tá previsto para o dia 17. De, de dezembro. Perto do Natal. Natal. É. Tô rezando pra sair antes do Natal, né? Coitado, porque me merece. <laughs> ah, mas se é até 17, acho que não chega Natal, não. É, tomara, Fê. Tô aqui, ó, rezando. Vai ser um lutadorzinho. Vai treinar com o Aldo. Com a galera. Nossa, mas no lutador não pode ser, não. Pelo amor de Deus, assim. Ele pode treinar... <laughs> Não é lutar, não. Não sei se você tem coração de mãe pra aguentar, não. Nossa, a gente já não conseguia assistir alguns lutadores, lembra? Ficava. O nervosismo meu era sinistro. Lutando. Nossa, não. É, não, não. Tive uma vez de que eu falei, vou parar de assistir, porque eu tava muito nervoso. <laughs> Mesma coisa com o surf. Às vezes eu olhava assim, cara, não quero assistir, porque não sei como. É. <laughs> Imagina. Mas eu o grávida, vendo o povo lutando, eu fico, ai, não vou ver, não. <laughs> Vai nascer aqui se eu continuar assistindo essa luta. <laughs> Pô, Evelyn, queria agradecer muito. É... Por aceitar esse convite de bater esse papo. Eu admiro muito o seu trabalho, de coração. Eu vi o tanto quanto você batalhou, quanto você lutou. E é, eu sei que ainda tem muito mais coisas a conquistar pelo seu talento, pela sua pessoa. É, te admiro muito. Tenho a honra de te chamar de, de amiga, de um dos melhores amigos que eu tenho. E, pô, parabéns, assim, de coração. E muito obrigado por, por bater esse papo comigo. E tava, é bom que mateu, matou a saudade, né? É, Fê, eu que agradeço, assim, você é um... Você foi uma das primeiras pessoas que eu conheci aqui em Vegas, realmente que, sabe, naquele começo de mundo brasileiro, tá? você nunca sabe quem está se aproximando, né? E o Fê, tipo, uh -huh. foi um cara muito genuíno desse começo também. Quem vê sua história também, né, Fê? De onde você saiu, o que você está fazendo hoje, assim. Sim, sim. Então eu fico muito feliz de ter, também ter sido testemunha ocular da, do seu sucesso. Eu te admiro demais. Obrigado. Eu falo, eu te amo muito como meu irmão, assim. Sim. E muito feliz assim, de estar aqui hoje. Desejo boa sorte aí também no podcast. E Quando Obrigado. quiser, de volta. Ah, já já vou fazer uns, uns presenciais assim e trazer as pessoas aí, aí é melhor. Combinado. Aí vai de novo. Fechou. Obrigado, Evelyn. Beijão. Um beijo.